Então, galera, tô aqui no aeroporto de Guarulhos, indo pra fazer minha viagem, né, de férias, uma semana. Também será a última semana minha de off, só que aí, 9 horas da noite, meu voo é 1 hora da manhã. E agora? A gente fica assim, né? Fazer um passeio de Jeep em volta da ilha de Cozumel. Depois nós vamos fazer um mergulho, visitar as ruínas maias. Um passeio todo completo aí do conhecer a ilha de Cozumel. E aí galera, então, não consegui trazer meus negócios, só que aí, olha ali, fácil demais. Essa é a vista que a gente tem aqui da, do quarto.
isso aí. Apesar de estar de férias, como eu disse, tudo planejado. Vou lá embaixo fazer um aeróbico em jejum ainda. E mais tarde, tomar o café da manhã. Aí vou descendo. Então, tá de férias, não é só também treinar, né? Tem que curtir, tem que aproveitar. Fala galera, beleza? Marcos Juggernaut. Como eu tinha falado, né, a gente veio fazer uma viagem de férias. Queria dizer pra vocês aí, marombeiro não precisa ser antissocial, não precisa deixar de viajar. Dá sim pra viajar, pra curtir, ficar um pouquinho fora ali da dieta. Basta você fazer tudo planejado, tudo certinho, que é super tranquilo. Essa vai ser uma semana só que eu vou ficar aqui, né, de férias. Nós estamos em Cozumel, é uma ilha perto de Cancún. Vamos passar aqui uma semana. Também a minha semana final de off. Por ser off, então vai ser tranquilo, eu posso comer mais livre. Eu fiz um off muito limpo, então esse off, essa última semana eu vou comer um pouquinho mais. Também, já é a última semana mesmo. Queria dizer que é bacana esse negócio de, né, de ser bodybuilder, porque a gente carrega no nosso corpo quem nós somos, o nosso esporte. Engraçado foi exatamente isso, o pessoal, né, olha pra gente, reconhece, eu acho muito bacana isso. Veio um americano, olha pra vocês verem, um americano veio falar comigo perguntou de onde que eu era, querendo saber, né, se eu era atleta. Falou que dava pra perceber pelo shape, né? E achei bacana exatamente porque é um americano, que a gente às vezes acha que lá nos Estados Unidos é comum, né? O pessoal mais forte, mas mesmo assim ele veio e falou que é um físico mais de revista e tal, que é mais difícil de se ver por aí, né? Então achei bacana. Valeu!